Eu penso que o Bendiga aparecer também. Pois, é para aparecer bem no Aparecer vídeo. Manobra de engate, levantar um braço e virar-se para a fêmea como quem diz, quem te dera a ti. E agora a fêmea era o verde. É o verde a fêmea. Que, sei lá, agora não. O verde, pô, lá está aí. Olha os meus abdominais, quem te dera a ti, E olha, eu tenho peitoral, pois, sei o que tu tens. E. Ele está, Espera. fletir os braços. Músculos. Como que. Fraquinho. E depois canta como quem diz, esse maluco. Para baixo, sempre baixo. Sempre. Sempre ali, ó. Palhaço. Eles põem novos. Mas depois comentes. Eles põem novos. Mas depois comentes. Só eles põem ovos. Não, mas depois comentes. Eles põem ovos, homem. Mas depois É comentes. pássaros aquilo, não é? O que? Os ovos? Não, mas depois comentes. É pássaros aquilo, não é? Ei, espera aí, ele tem duas pernas. Não, mas depois comentes. Olha, como é que eles fazem aquilo? E a porrada. Ei, porrada, olha, mas eles têm ovos. É pássaros. O macho é maricas. Realmente. Foge da fêmea, que maricas. Palhaço. É pássaros aquilo, não é? Mas depois comentes. Tipo, eu acho que tem duas pernas. Mas é pássaros aquilo. Não, mas Se depois. calhar. Não, mas depois comentes. Se calhar. Tipo, aqui, isto é, pois. Não, mas depois comentes. Barrão. Não, mas depois. Não, mas depois comentes. É, mas tipo, é pássaros aquilo, não é? Não, mas depois comentes. Cá. Não, peraí, Pássaros aquilo, não é? E é assim que o nosto carro trabalha. Não, mas depois comentes. Não, mas- Vamos abrir a porta. Isto agora era os vapores a sair, não era ninguém a farpar-se. Mas depois comentes. O que? Os Não, é ovos? pássaros Sim, aquilo. os não é? ovos. Eles põem ovos. Põe lá, mas comentes. Eles põem- Mas é pássaros, Mas eles aquilo põem não é? ovos. Não, mas depois comentes. Eles põem ovos. Pássaros Mas aquilo, depois não é? comentes. Espera aí, o que é que ele Não, quer? mas é pássaros aquilo. O que é que ele quer? Não, mas depois comentes. Não, mas é pássaros aquilo, não é? Mas depois comentes. Não, mas eles põem ovos. Põe, mas depois Eles põem comentes. ovos. Sim, calma. Eles põem ovos. Eles põem ovos. Mas não Não, passa. eles põem ovos. Mas depois Mas comentes. é Eles pássaros. põem ovos. Comentes. Não, mas Comentes. é- Eles põem ovos. aquilo é Mas pássaros. depois. Ora, já vem 2 minutos e 18. Quer um doito? Mas depois comentes. Mas Quer é pássaros, não é? 4. Quem? 7, 18. Vai em 2 minutos e 24. Não, mas depois comentes. Não, mas é pássaros aquilo, não é? Não, 15. Não, mas aquilo é. Vai em 18. É. Olha, eles põem ovos. Não, mas é pássaros. Põe, aquilo, mas não é? comentes. Se calhar. Não, mas são pássaros aquilo, não é? Ó, João Miguel. Viste ele? É. Ó, João Miguel. Aquela música o solo é muito difícil. Não, mas depois comentes depois. O que? Os ovos? Sim. Eles põem ovos. Mas é pássaros aquilo. Depois não é? comentes. Não, mas é. Espera aí, que eles vão fazer uma coisa, espera aí. Espera aí. Tudo calado. Espera aí. Eles põem ovos. Não, mas é pássaros aquilo, não é? Não, mas depois comentes. O que? Os ovos? Sim. Eles põem ovos. Põe, mas comentes. Já me, eles põem ovos. Já me, eles põem ovos. Põe, mas depois comentes. Mas põem ovos eles. Mas comentes. Ei. Mas é pássaros aquilo, não é? Olha, a Joana é boa. Ups, eu não disse isto. Mas depois comentes. Yeah. Eles põem ovos. Mas comentes. Espera aí. Oi, não viste aquilo. Está a pôr um ovo, olha. Mas depois Ei, comentes. comeu. Eles põem ovos. Mas depois comentes. Mas são pássaros, não é? O quê? Não, aqueles. Espera aí. Eles põem ovos. Mas depois comentes. Assim, não é?